Quarta-feira começa mais um Band Mulher e hoje temos um tema bem importante para falar com você. Mas atenção para os nossos destaques de hoje. Vamos mostrar crianças que praticam uma arte marcial que traz muitos benefícios para a saúde, o Muay Thai. Falar também sobre um assunto muito importante, que exige muita atenção, o abuso sexual contra menores. E também, mostrar sobre o apadrinhamento afetivo e a transformação na vida de crianças que vivem em situação de acolhimento. Hoje estamos aqui no estúdio com a psicóloga Linda Ventrúsculo e o coordenador da campanha Defenda-se, Vinícius Galon. Começa agora o seu Band Mulher. Diariamente, crianças e adolescentes são expostos à violência sexual. Até abril deste ano, o Disque 100 recebeu mais de 4 mil denúncias de abuso infantil em todo o país. Mas esses dados não estão nem perto da realidade, já que é difícil ter estatísticas que realmente representem o problema. E para lidar com essa situação, existem organizações que realizam um lindo trabalho com as suas vítimas e as suas famílias. Vamos conhecer a história de uma dessas instituições. Uma situação que marcou para mim foi uma mãe que, jovem, né, 17, 18 anos, viajou para um determinado estado, sofreu, né, abuso sexual, ela ficou num cativeiro, depois deste cativeiro ela consegue fugir, vem embora, volta para Curitiba, grávida. Mas ela tinha uma vontade muito grande de viver. Ela vem a casar e esta criança nasce, ela tem mais um filho, esse casamento segue. De repente, essas duas crianças sofrem abuso sexual. Deste homem que se tornou o pai do filho, né, de uma violência, constitui um casamento, mas ela não desiste da vida. Mas começamos a trabalhar com ela e ela se casa novamente. E tem um terceiro filho. E continua lutando pela vida dela. E este casamento também não dá certo. O que, que eu quero dizer a todos? E quando eu falo fênix, é porque cada cicatriz é um renascimento. E a fênix, a história da fênix, nada mais é do que renascer das cinzas. E a força que esta mulher tem, e a força de querer continuar vivendo. Hoje ela cuida dos três filhos, está muito bem, obrigado. E para mim ela é um exemplo como ser humano. Essa é apenas uma das mais de 30 mil histórias que foram transformadas pelo trabalho realizado por aqui. A Associação Fênix é uma organização da sociedade civil que trabalha há mais de 12 anos com crianças vítimas de violência doméstica, abuso sexual ou portadores de HIV, além de jovens com tendências suicidas e de automutilação. Para a gente ter uma noção, só no ano passado foram quase 4.500 atendimentos realizados. E a Gabriela Pedro Bom, que está aqui comigo, é uma das psicólogas que faz esse trabalho. Queria que você explicasse um pouquinho para a gente como que funciona esse trabalho aqui, como que esses jovens e essas famílias chegam para esse atendimento? Então, a Fênix, né, já tem 13 anos de existência e nós recebemos tanto de conselho tutelar, vara da infância e da família, escolas, abrigos, crianças e adolescentes que estão apresentando todos esses sintomas que você já citou, né? Então, a gente recebe o encaminhamento dessas famílias, elas passam pelo primeiro atendimento aqui na nossa instituição, que é com a área social, né? Então, nós temos assistentes sociais, pedagogos, educadores, fazendo esse acolhimento, né? Então é feito uma anamnese com essa criança e com esse adolescente, mas além dele, a gente também amplia nosso trabalho para toda a família, né? Nós procuramos entender em que contexto essa criança está, quem está envolvido. E para conseguir realizar todo esse trabalho, vocês contam também com a ajuda de voluntários, né? Quem estiver nos assistindo e tiver o interesse de ajudar um pouquinho esse trabalho que vocês fazem, como que entra em contato com vocês, de que tipo, de que maneira pode ajudar? Então, vocês podem, né, acessar as nossas redes
sociais, né? Nós temos o site da Fênix, o Facebook também. A gente recebe doações diretas, né? Seja de, enfim, alimentos, produtos para casa, mas a gente também nós temos também algumas ações. Toda segunda, quinta-feira do mês, a Fênix realiza uma sopa, né? A Sopa Solidária, na Casa de Sopas da BAPCA. E aí toda verba que é arrecadada, né, através dessa ação é revertida para a Fênix, o que nos ajuda bastante. E lá nesse dia a gente também tem o bazar. E o bazar a gente aceita também doações de roupas, né, calçados que a gente possa revender. E isso nos ajuda bastante. Toda ajuda é bem-vinda. Triste, né, gente? Mas olha só, tem gente muito boa querendo fazer um trabalho muito bonito para que as pessoas se recuperem, né, doutora Linda? Isso, Ana, sim. É importante que as pessoas se empenhem, se dediquem, cuidem, protejam as crianças. Esse cuidado vem do campo do amor. Você cuidar e proteger. Tratar a criança como o infantil que ela é, que ela ainda merece. Está vivendo. E ela está imersa nesse infantil. Entender que ela tem desejos, que ela dá conta. Não dá. É preciso cuidar e proteger. Doutora, seu nome completo é Linda Ventrúsculo, é isso? Correto. Então, olha só, gente. Ela tem um trabalho lindo sobre a pedofilia, tem um texto muito, muito bacana, que conta com uma certa leveza, isso que é tão pesado, sobre o combate da pedofilia. Doutora, a pedofilia é uma doença? Então, falando primeiro desse texto, antes Sim, de por te favor. Responder a pergunta, esse texto, com uma colega, Malu Subit, uma amiga e uma colega de profissão, nós juntas decidimos escrever algo que alerte, que possibilite as pessoas identificar algum comportamento estranho, causar estranheza, estabelecer um alerta e cuidar e proteger as crianças. Então, juntas elaboramos esse texto e divulgamos aí nas nossas redes sociais. Então, assim, você me pergunta... Estão todas passando no nosso GC, entre lá nas redes sociais, leiam os conteúdos que são para todos. Isso, esse texto, Um Olhar sobre a Pedofilia, estão nessas redes sociais que a Ana gentilmente está divulgando. Você me perguntou sobre a pedofilia. É doença a pedofilia? Então, no DSM consta que sim. Para a psicanálise, eu sou psicanalista, né, graduada em psicologia, mas meu trabalho é todo embasado na psicanálise. Para a psicanálise, a pedofilia está numa estruturação psíquica dentro do campo da perversão. Portanto, não é doença, ela não tem tratamento possível nesse campo. Seria doença tem cura, nesse caso, não, né? Então, doutora, alguém nasce pedófilo? Não, Ana, não. Nós não nascemos, nós nos tornamos o que somos. Os primeiros anos de vida são muito importantes na vida de uma criança, né? Determina muito o que seremos. Esse cuidado, essa proteção e os que fazem função materna e paterna, porque paternidade e maternidade são funções não sempre exercidas por quem gerou a criança, né? Pelo pai ou mãe biológico. Então, quem se ocupa dessa função com as crianças, é importante que se dedique a proteger, cuidar e amar, né? Essas pessoas que sofreram abuso de quem sofreu abuso? É mais ou menos isso? Acontece? É mais corriqueiro? Acontece. A criança é ensinada. Ela é ensinada a, quando ela recebe carinho, ela dá carinho. Pode acontecer sim, mas nem todos. Nem todos sofreram abuso sexual na infância e aí na vida adulta é um pedófilo, né? Nem todos. É delicado. Eu gostaria até de dizer algo. Por Nós favor. Somos seres singulares. Então, assim, generalizar é muito difícil, porque somos únicos. Não existe outra Ana, né? Não existe outro Vinícius, que depois vai falar com vocês sobre uma campanha maravilhosa, que é o Defenda-se. Somos singulares. E pode ter pessoas semelhantes, mas igual, não. Então, por isso que é interessante e importante tratar caso a caso. Mas é muito difícil um pedófilo chegar na clínica, nos procurar nos consultórios. Bem, eu não preciso fazer nenhum tipo de observação, né? Ninguém quer ser pego, ainda mais num crime desse. Eu não vou entrar dentro do âmbito crime, que não cabe a nós aqui hoje. Mas a gente quer que aconteça alguma coisa com essas pessoas que, por favor, nós gostaríamos que nem circulassem em sociedade. Porque não tem como. Como não é uma doença, não tem nem como ser tratado. Eles não pensam como você. Infelizmente, eles veem que a criança
quer, tem direito, eles não sentem culpa, enfim, é muito complexo. Doutora, a pedofilia, ela é um mal moderno ou isso já existia? Era velado? Como que, é? Eu tenho a impressão, no contexto histórico da humanidade, que sempre existiu. Né? Até pela questão da criança e do adolescente, esse estatuto aí tem o quê? Não é 30 não, anos. 30 o Vinícius anos, comentou isso, comigo, conversávamos há pouco. Isso. Então, assim, esse cuidado com a criança é novo, né? Se você pensar em 30 anos, é novo. Então, assim, não era divulgado, não sabíamos. Mas no contexto histórico, na literatura, encontramos, sim, já existia. Há algo no humano que precisa ser sublimado, né? Esses impulsos. Na psicanálise, nós falamos impulsões. Essas pessoas não conseguiram, né? Doutora, e acho que é uma maior pergunta e a maior dúvida que as pessoas têm em casa é como que a gente consegue identificar na minha criança que ela está sofrendo abuso? A criança muda o comportamento. Se você prestar atenção, não entender tudo como, ai, quer chamar atenção, tá fazendo birra, manha, não rotule teu filho, não rotule tua filha, né? É importante prestar atenção, assim, no sono, começou, porque tem períodos que a criança desenvolve medo, o medo até é esperado no processo de crescimento de uma criança, ele é esperado, né? Mas, assim, se é um medo que paralisa, que impede, se você vai ajudá-la a se trocar e ela recusa, ou se ela te toca de forma diferente, se você prestar atenção, você identifica, sim. Não quer ficar nua na sua frente, começa a ter vergonha. Sim, tem crianças que sim, e tem crianças que te contam, mostrando o que o adulto fez com ela, repetindo, entende? Tentando te mostrar, te tocando em partes do corpo que você nunca ensinou, que, enfim, é proibido, né? Então, tem crianças que repetem o comportamento e a palavra usada. Esse é um segredo, não conta pra ninguém, tá? Mas é bom, vem cá que eu vou te mostrar. Repete, imita o adulto e te conta, te pedindo ajuda, de alguma forma. Nossa, isso pra mim, né? Eu sou mãe, é revoltante. Isso é de mexer com os prumos da gente mesmo, né, doutora? É complicado. É um assunto delicado. Doutora, eu identifiquei que o meu filho está sofrendo algum tipo de abuso, seja por eu conheço algumas vias, como a senhora falou sobre as falas, sobre desenhos, que eu já vi alguns desenhos de crianças abusadas, é assustador. E como que eu... Qual que é o próximo passo? Eu sei que a minha criança está sendo abusada. O que que a mãe, o pai, a tia, a avó, o tutor dessa criança tem que fazer? Conversar com a criança. Possibilitar que a criança te mostre, seja por desenho, seja contando uma história, sabe? Que ela possa confiar em você. Para isso, você não pode julgá-la, né? Você tem que ouvi-la, se abrir, acolher essa criança. E assim, infelizmente, nós estamos vivendo numa cultura... as pessoas que lutam muito, trabalham, e as mães, os pais, tendem a repetir aquilo que eles, da forma como eles foram criados. Vou fazer tudo diferente. Quando você vê, você está dando bronca, dando uns tapas, como recebeu. Então, assim, será a primeira pergunta, a tua criança confia em você? Pode te falar tudo? Você não julga? Você acolhe, você escuta? Você cuida? Ou você critica, condena e censura? É aí. Primeiro espaço que é necessário dar é esse. Acolher. Não julgue. Porque a criança se sente culpada conforme a idade. Os muito pequenos, não. Esses contam e denunciam mais facilmente. Infelizmente, nós temos abusos até em bebês, né? De 1, 2 aninhos. É preciso estar atento. Outra questão, Ana, que é importante. Eu sou mãe também, o meu filho já está bem grande. O teu tem 4 anos, né? Eu vou deixar, vou segurar a doutora um pouquinho, que eu vou dar um recado e depois eu quero saber esse recado. Tá bom. Vamos lá, gente, que agora a gente vai falar de boa oportunidade, né? Eu gosto sempre de oferecer bons descontos para você. E agora é a hora de descontão. E a Gi traz muitas promoções para você diretamente da unidade da Rui Barbosa. E toda semana a Farmácia Descontão tem muitas ofertas exclusivas e preços arrasadores. Corre para conferir. Menor preço garantido sempre é aqui na Farmácia Descontão. Confira as ofertas especiais dessa semana para você e toda a sua família.
Kit Elseve Shampoo 375 ml, mais condicionador 170 ml, Longo dos Sonhos, somente R$ 17,99 cada. Tem também creme dental oral B, anticáries 70 gramas, por apenas R$ 1,39 a partir da terceira unidade. E tem ainda a fralda Cremer Prática, todos os tamanhos, somente R$ 14,99 a partir da segunda unidade. E tem o desodorante Rexona Clinical 48 gramas a R$ 14,99 cada. E ainda gel fixador Bozano 300 gramas, somente R$ 9,99 cada. E a Farmácia Descontão também tem manipulação de medicamentos. Você sabia que a Farmácia Descontão faz também? Olha só a novidade. Manipulação para pets, uma exclusividade da Descontão. E lembre-se, medicamentos com o menor preço da cidade é só nas Farmácias Descontão. Saúde para toda a família. E você, já tem o Clube Descontão? Com ele, você garante 30% de desconto na compra de medicamentos de uso contínuo das unidades das farmácias Descontão. E a promoção é válida do dia 1º ao dia 10 de cada mês. E consulte a lista de medicamentos participantes. E você já sabe, nas farmácias Descontão, o preço é sempre baixo. Farmácias Descontão, saúde para toda a família. E agora só eu vou chamar o coordenador da campanha Defenda-se, Vinícius Galon, que assegura a realização de ações preventivas contra o abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes. Muito boa tarde, seja muito bem-vindo, eu vou te dar um beijo. Olá. Sabe, só tenho que agradecer, eu quero que vocês usem esse espaço para falar mesmo, sabe, para vocês divulgarem esse lindo trabalho tão cuidadoso e que exige tanto amor e sangue frio, né, gente? Porque, olha... Vou contar para vocês que só quando eu soube que a gente ia tratar de pedofilia, eu falei, como que eu vou tratar de um assunto tão pesado, de uma forma leve, e que você ir de casa absorva e consiga usar isso no seu dia a dia. Eu quero que vocês venham um pouquinho mais perto de mim, por favor. Vinícius, por favor, eu quero que você se apresente. Eu sou o Vinícius, sou o coordenador da campanha Defenda-se, é um projeto desenvolvido pela Rede Marista de Solidariedade, pelo Centro Marista de Defesa da Infância. É uma campanha que já tem 5 anos, esse ano a gente vai completou 5 anos, e é um projeto que desde o início teve muita abrangência, muita aceitação da sociedade, justamente por essa demanda. Existem muitos projetos hoje de enfrentamento à violência sexual, mas que toca especificamente nesse ponto da infância, desse período do 0 aos 12 anos de idade, são poucos projetos. A gente tem um pouco dessa cultura de não acreditar muito que a criança tenha ou possa ter uma ação efetiva diante de uma violência que é tão grave. Mas a gente acredita sim que algumas coisas podem ser ensinadas à criança, que ela pode se comportar de um jeito diferente, que ela pode evitar situações de risco. E os vídeos da campanha Defenda-se, que é uma série de vídeos, são 12 vídeos até hoje, circulam pela internet, circulam pelas organizações sociais, também está presente nos 79 países onde o Grupo Marista tem missão, então é uma campanha já que circula bastante, tem bastante aceitação. Olha só, os vídeos são incríveis, a gente separou um na íntegra e eu quero que você aí de casa preste muita atenção. Esses vídeos estão disponíveis sim na rede social, mas olha só um presentão para você. Roda lá, Rafa. Ei, amigo, você não pode encostar nas minhas partes íntimas. Eu não gosto. Desculpa, Bia, foi sem querer, mas o que são partes íntimas? Ih, você não sabe? Lá na minha casa, a gente chama as partes íntimas de pipi, pepeca, bumbum e peito. Mas tem criança que acha que pescoço e boca também são. Na escola, a prof ensinou pra gente que é vulva e pênis. E são partes íntimas porque ninguém pode encostar. Só quando a gente precisa de ajuda, pra tomar banho ou quando vai no médico. O meu pai também me falou que se alguém tentar encostar nesses lugares, eu e meu irmão temos que tirar a mão da pessoa dali e dizer que a gente não gosta disso e sair correndo. Depois é pra contar pra ele ou pra nossa mãe tudo o que aconteceu. Entendi. Eu tenho um tio que sempre me cumprimenta com um beijo melecado e me faz ficar no colo dele um tempão. Eu não gosto quando ele faz isso.
mas eu tenho vergonha de pedir pra ele parar. A mim, não importa se ele é da sua família. Sempre que um carinho faz você se sentir culpado ou te deixa triste, com vergonha, medo ou machucado, você tem que dizer que não gosta e contar pra outro adulto que você confia e que não te faça se sentir assim. Alguns adultos também podem querer te tocar e pedir pra você guardar em segredo, mas isso não é certo. Seu carinho é legal, não precisa ser escondido. Voltamos aos estúdios! No programa de hoje, nós mostramos que alguns toques e carinhos são muito legais de fazer e de receber, porque deixam a gente feliz e protegido. Mas tem outros que deixam a gente se sentindo muito mal. Por isso é importante nós sabermos cuidar do nosso corpo e dos nossos sentimentos. Toda criança pode e deve dizer não quando o carinho não for legal. Entendeu tudo? Que tal assistir esse e os outros vídeos da campanha Defenda-se com seus amigos e com sua família? Defenda-se! Divulgue mesmo, porque essa campanha é linda. E olha, o Vinícius contou para mim que esse vídeo que a gente exibiu agora em específico ganhou um prêmio, né? É, esse ano ele foi selecionado para participar da mostra Animamundi, que é um festival, o maior festival de animação da América Latina. Muitos dos filmes de animação que são selecionados para o Oscar passam por essa seleção anteriormente. E para nós é muito interessante também circular nesses espaços, porque geralmente tem muitas crianças, muitas pessoas interessadas nesse público e a gente consegue levar uma mensagem. Mas a gente também já ganhou o prêmio Abergen, que é um prêmio de comunicação por esse projeto, comunicação e relacionamento com a sociedade. E temos também uma certificação internacional da Organização dos Estados Americanos, que divulga aí a campanha para os 35 países que são membros dessa organização. Doutora, aquilo que a gente estava conversando, você precisa desconfiar quando o adulto quer muito ficar com uma criança? Era mais ou menos isso que a gente estava conversando, isso, né? Isso, Ana. Porque assim, você é mãe, eu estava dizendo também, meu filho já é um adulto, você ama e você quando se torna mãe e tudo dá certo, o amor pela criança vai crescendo junto com a criança, né? Então, o amor cresce junto. É um bebê, você fica ali envolvida e ele vai crescendo, vai te conquistando e você a ele. São duas adoções, né? Ele te adota como mãe, você o adota enquanto filho e esse amor só cresce, se tudo der certo. Então, assim, nós, mesmo com tanto amor, né? Uma mãe ama seu filho quando ela ama, você cansa, você precisa de ajuda. Então, desconfie. Se a pessoa está sempre com a criança no colo, não solta nunca. Se alguém pega, já daqui a pouco retira e some. E desaparece, volta. Que isso? Você cansa. É humanamente possível não cansar nunca. É. Então, desconfie desse comportamento mesmo exagerado. Sabe? E as crianças, elas confiam nos adultos, né? São cuidadas, elas precisam desse amparo, né? Então, elas vão atender todos os pedidos. Com certeza. Vinícius, como que é fazer a educação sexual? Como que é a abordagem com uma criança? Bom, primeiro que a educação em sexualidade hoje, apesar de ser um grande tabu e um grande desafio da sociedade, ela é essencial. Antes a Linda estava falando desse primeiro cuidado, dessa primeira educação sexual que os pais já dão em casa. Que é isso, né? Ensinar as partes íntimas do corpo, ensinar quem pode tocar, em que situações pode tocar e qual é a maneira adequada de falar isso. A partir de que idade eu posso comentar, falar com meu filho já sobre isso, sobre as partes do corpo, a quem não pode pegar? Eu já ouvi pessoas e alguns especialistas, até doulas, falando que no momento da amamentação, já desde o momento em que você está dando banho na criança, lá no início da vida, quando ele é um bebê, você vai falando, vai cantando para a criança, vai dizendo, ah, agora eu estou lavando o seu braço, agora eu estou lavando as suas partes íntimas, enfim. Você já pode começar isso desde que o bebê é muito pequeno. E aí vai evoluindo, na medida que essa criança cresce, você vai evoluindo e vai dando mais complexidade a esse ensinamento. Então, das partes íntimas, você já avança para dizer quais são os cuidados que ela deve ter, quais são as situações de risco, qual é o procedimento adequado em casa sobre sexualidade, porque cada família vai ter alguma e na sociedade vai ter outro. Então, são ensinamentos que podem ser passados o quanto antes. E a escola, ela tem um papel de dar uma informação científica qualificada, adequada, porque imagine, se tem tantas famílias num colégio ensinando diferentes maneiras de educar sexualmente seus filhos em casa. Como é que a gente faz para esse povo, para essas crianças terem uma harmonia na escola, né? Porque se cada um agir de acordo com a sua consciência, de acordo com a sua criação, a gente vai ter muitos conflitos. Então, a escola tem esse papel de harmonizar esse conhecimento. Você encontra algum desafio com os pais quando a criança leva o assunto, mamãe, eu aprendi isso na escola?
Você sente essa dificuldade em tratar isso? Porque com certeza, acredito eu, tomara que vocês usam esses vídeos maravilhosos nas escolas. Sim. Bom, esse ano a gente começou o que a gente está chamando de turnê da campanha Defenda-se, passando por todos os colégios maristas e também unidades sociais onde a gente tem missão, e tem levado esse projeto educacional para também organizações como CRAS, CREAS, que são os operadores da lei, né, de enfrentamento à violência sexual. Alguns pais têm algum tipo de relutância para falar desse tema, porque também toca em assuntos da própria existência. Mas não reclamam que a escola cuida disso? Muitas vezes sim, porque acham inadequado, por exemplo, de acordo com a própria religião, com aquilo que aprendeu em casa. Muitos pais têm uma visão bem equivocada de que falar sobre sexualidade é falar sobre sexo, o que não é verdade. Então, não é falar sobre o ato sexual, sobre o prazer sexual. Educação e sexualidade são conhecimentos para a vida toda que essa criança vai ter para se relacionar com os amigos, com os familiares, com os professores. Tem uma dimensão humana muito mais ampla, né, do que o sexo em si. Quando a criança for lá, estiver avançando, for mais adolescente, aí sim você pode acrescentar. Mas muitas famílias rejeitam. Inclusive, existe esse movimento, né, a escola sem partido, a escola sem gênero. São todos movimentos que tentam justamente impedir a educação em sexualidade nas escolas. Bem... Doutora, por favor. Parece que isso é uma tentativa de manter a criança como algo sagrado, mas você precisa prepará-la para a vida. É. Né? Então, isso que o Vinícius está colocando, dessa campanha, eu uso esses vídeos no consultório. Né? Combino com os pais, os responsáveis que levam a criança até a mim, e combino, mostro para eles primeiro e depois trabalho o vídeo com as crianças. Elas se encantam. Ficam olhando atentamente, entendem. Então, esse material é riquíssimo, vocês estão de parabéns, Vinícius. Tanto quando eu fui convidada, eu citei essa campanha, porque eu estou empenhada na campanha Defenda-se. Até, Vinícius e Ana, o que eu tenho reparado é que nós, adultos, resistimos muito a esse tema. Infelizmente, nós resistimos. Várias campanhas foram feitas a nível de país, do mundo, e os resultados pequenos. Porque nós temos uma defesa, parece que alguns adultos, mães que não querem enxergar, familiares, os que se ocupam da criança, não querem lidar com isso, negam. Não, porque muitas vezes, nós julgamos o outro por nós. Eu não seria capaz, não, olha que pessoa boa, tem paciência com a criança, fico horas, né? Fica com a criança direto, acompanha sempre, dorme perto da criança, como assim? Isso, ninguém suspeita. Entre homens e mulheres. Segura aí que eu vou dar um recadinho agora. Tá bom. Eu estou aqui com a Alex, do